E aí pessoal, aqui é a Pupkin, trazendo pra vocês mais um mod aqui no canal, e dessa vez eu decidi trazer aqui o Enemy Expansion, que é o mod pra 1.20.1. Ele traz várias criaturas novas aqui para o Mine, e hoje eu vou mostrar pra vocês primeiro os mobs, certo? A gente vai ter alguns mobs, e a gente vai ter primeiro o Sprinter. Como o Sprinter é um zumbi, ele vai queimar durante o dia, tá? Então é esse zumbi aqui. E o Sprinter, né, é um zumbi que corre rápido e quando atacado ele fica atordoado por um momento antes de retomar o ataque. Então se vocês baterem nele, ele vai ficar um pouco atordoado e depois ele vai voltar a atacar. Depois a gente vai ter o Sludger. O Sludger é outro tipo de zumbi, é esse zumbi aqui, certo? E o Sludger é um zumbi que bate mais forte e quando atacado ele ganha brevemente um aumento de velocidade para atacar o player. Então se vocês baterem nele, ele vai ficar mais rápido, né, e vai atacar o player. Depois a gente vai ter o Meteor. O Meteor é essa criatura aqui, ó, certo? Essa cabeça aqui ambulante, vocês podem ver. E o Meteor, ele é um garotinho morto-vivo e não queima a luz do sol. E ama tanto a carne que atacará companheiros zumbis se não houver humanos por perto. Ele pode ser domesticado com Rotten Flesh, ou seja, carne podre, e ganhará mais e mais saúde a cada morte que obtiver. Raramente ele deixa cair um Midhead, que é a cabeça dele. E um capacete, né, que vai dar ao jogador força temporária para cada morte que ele ganha. Então, eu tô já com o capacete aqui. Se eu bater em algum, eu vou ganhar força temporária, certo? Para cada criatura que eu matar. Então, por exemplo, matei esse aqui. E aí eu vou ganhar aqui, ó, força, certo? Por um tempo. Então, quanto mais eu matar, mais eu vou obter. Depois a gente tem o Equestrian, que é um cavalo morto, junto com um jockey, né? Que é o que fica em cima, ó. Só que é um jockey zumbi, como vocês podem estar vendo aqui. Não sei se eu consegui mostrar bem para vocês. O Equestrian e o cavalo dele vai ficar mais rápido, vai correr quando ele for machucado. E às vezes ele vai tocar um sino que concede velocidade a todos os mortos-vivos próximos. Raramente ele deixa cair o Horsehead, que é a cabeça dele, e um capacete, né, que é um capacete que vai dar ao jogador velocidade temporária para cada morte que ele ganha. Então, eu vou botar aqui para vocês verem, ó. Esse capacete aqui ele fica bugado, né? E se eu matar aqui, por exemplo, vou matar o esse mesmo aqui que vocês estão vendo, ó. Vou matar ele. Eu vou ganhar aqui também, né, alguns efeitos. Ah, é porque eu não tô usando, eu tenho que botar o capacete. Ó, vou botar outro aqui pra vocês verem. Ó, tá ganhando aqui velocidade pra cada criatura que eu matar. Então é muito bom se vocês conseguirem o capacete aqui de morto-vivo, né, o capacete do Equestrian. Vocês vão conseguir esse efeito aqui que é bem legal. Depois a gente tem o Botfly. Botfly é essa criatura aqui, ó. Lembra um pouco as abelhas, né? Ele, às vezes, né, sai do corpo de um zumbi morto. Essas pequenas pragas vibrantes são fracas, mas erráticas. Então, tome cuidado quando vocês estiverem perto delas, porque elas podem, se estiverem em grande quantidade, pode acabar matando vocês. Então, tem que tomar cuidado com elas. Depois a gente vai ter aqui o Huntsman. Huntsman é essa criatura aqui. Vou botar aqui à noite, né, que ele pega fogo durante o dia, certo? E é esse esqueleto aqui, que usa uma armadura. Ele é um arqueiro que vai te derrubar se você chegar muito perto. Ele pode disparar uma rajada de várias flechas ao mesmo tempo e pode até mesmo mudar para corpo a corpo. Vou ter que tomar cuidado porque ele joga muitas flechas. Eu vou botar aqui na sobrevivência, ó. Vou chegar perto dele, ó. Ele pode jogar várias flechas ao mesmo tempo. Aqui ele tá jogando só uma, né? Ele causa esse efeito aqui, né? Ele empurra vocês pra longe. Depois nós vamos ter os goblins. A gente vai ter os goblins, né? Que são essas criaturinhas aqui que vocês estão vendo. E os goblins são pequenos diabinhos ladrões que roubarão seu XP, deixando você momentaneamente lento. Eles são covardes e fogem quando levam muitos golpes, perdendo seu próprio XP no processo. Então eles podem roubar o XP de vocês, mas se vocês conseguirem bater o suficiente nele, matar ele, ele pode deixar cair bastante XP pra trás. Depois a gente vai ter aqui o Starved, que é essa criatura bem bizarra aqui, um esqueletão, né, como vocês podem estar vendo. E se vocês clicarem com o botão direito neles, poderão encontrar um tesouro lá dentro. Basta estar preparado para enfrentar a ira deles por tocarem no que não é seu, ou seja, no tesouro dele, por invadirem o espaço pessoal deles. Então funciona basicamente assim: se vocês encontrarem um deles, vocês podem clicar com o botão direito e vai obter alguma coisa boa ou farinha de osso, né? Mas tem alguns que deixa diamante, pérola do fim. Eu vou até ver esse aqui, ó. Ah, esse aqui também deixa eu cair farinha de osso.
queriam que deixasse cair alguma coisa. Ó, esse que deixou cair lápis lazuli, então, deixou cair não, né? Ele tem dentro dele ali e o item. E depois que vocês fizerem isso, ele vai começar a atacar vocês. Então é bom tomar muito cuidado com esse bicho aqui. Depois a gente vai ter a tarântula. A tarântula é essa aranha aqui. Ela é como uma aranha normal, ela deixa cair linha e olho de aranha. Só que ela é mais resistente e corre em sua direção quando se machuca. E é nativa das cavernas de Dripstone. Sem nenhum custo, pode ser montado clicando com o botão direito. Então, se vocês querem uma montaria aí fácil, vocês podem ter essa aranha aqui. E pode até subir em paredes usando ela, tá? Vou subir na árvore aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Certo? Vocês podem ter essa aranha aqui. Só que, claro, ela vai atacar vocês igual a outra aranha, né? Depois a gente vai ter aqui o escorpião. O escorpião é essa criatura aqui. E o escorpião é um artrópode que vive no deserto e inflige veneno e fraqueza com sua cauda mortal e comestível, que deixa cair quando morto. Então ele deixa cair essa cauda aqui. Vocês podem comer. Bom, para causar dano usando a cauda dele, é só bater com a cauda de escorpião em alguma criatura. Ela vai começar a levar dano, tá vendo? Do veneno do escorpião. E vocês também podem se alimentar da cauda dele. Mas não vai dar nenhum efeito, certo? Além do veneno, né? Vocês vão causar fraqueza na criatura que vocês acertarem. E quando ferido, ele ficará completamente invisível, exceto pelos olhos brilhantes. Então, se vocês baterem no escorpião, ó, ele fica invisível. Aí, às vezes, vocês vão poder estar enxergando os olhos brilhantes dele. Tá vendo, ó? Se vocês baterem, vai ser mais difícil achar ele, né? Então, tem que tomar cuidado aqui para não perder ele de vista. Depois, a gente vai ter aqui a Joaninha. A Joaninha é essa criaturinha aqui, ó. Bem legal. E a Joaninha é nativo, né, da Lush Cave. Esses pequeninos lutarão contra qualquer aranha que ousar entrar em seu domínio. Então elas atacam aranhas e se alimentadas com olhos de aranha, elas cuspirão olhos de cura em troca, que podem ser jogados em aliados para curá-los, em mortos-vivos para feri-los ou transformados em poções de cura. Se um zumbi o machucar, ela pode se transformar em um Zed Bug, uma versão mais forte e moribunda dela mesma. Então, se vocês derem aqui, ó, aranha para ela, né? Olho de aranha, ela vai dar para vocês aqui esse item aqui, ó, que é usado para fazer o Phantom Eye. Ou como eu falei para vocês, vocês podem usar ali para curar criaturas de vocês ou usado para atacar outras criaturas, tá? Depois a gente vai ter aqui as vespas. A vespa é essa criatura aqui, beleza? E as vespas são pacíficas durante o dia e são agressivas à noite. As vespas sabem como trabalhar juntas, todas circulando em torno de vocês ao mesmo tempo. É igual às abelhas, né? Elas vão atacar em grupo, mesmo que uma delas se machuque. Ao serem mortas, elas podem largar seus tórax, que podem ser arremessados para invocar uma Wasp Drone que lutará contra monstros por você. Então vocês podem ter o próprio lacaio usando, né, essa Wasp Thorax, certo? Então a gente pode estar usando aqui para atacar outras criaturas aqui, ó. O Wasp Drone é essa criatura aqui, beleza? Ó, vai começar a atacar, né, outras criaturas. Só não deixe os drones muito próximos uns dos outros ou ocorrerão combates internos, ou seja, eles vão começar a brigar entre eles. Então se eu colocar aqui, eu vou colocar duas Wasp Drone, uma com a outra, elas vão começar a brigar entre elas. Então é legal que vocês usem apenas uma por vez. Depois a gente tem aqui o Flutterfly, que é essas borboletas aqui, ok? É uma linda e gigante colônia de Flutterflies. Raramente parece conceder a alguém que se atreva a acariciá-las. Regeneração momentânea. Então, se vocês, né, clicarem com o botão direito nela, ó, ela vai dar regeneração momentânea para vocês, certo? Elas também podem ser engarrafadas e comidas como um lanche rápido. Apenas não ataque elas ou elas vão atacar vocês de volta. Para capturar, é só pegar um frasco de vidro e capturar, certo? Vocês vão ter ela para vocês. Ou vocês podem, né, ó, clicar com o botão direito aqui e, né, ter a regeneração e depois colocar de volta no frasco. E quando vocês precisarem de novo, vocês vão poder ter regeneração infinita. Depois a gente vai ter aqui o vampiro. O vampiro é esse aqui, só que ele vai pegar fogo durante o dia. Ó, essa criatura bizarra aqui até explodiu ali. Tem que tomar cuidado com ele.
certo? Essa criatura aqui, certo? E ele é um terrível sugador de sangue do subsolo. Os vampiros são extremamente perigosos devido à sua versatilidade. Ao morder uma vítima, eles regeneram parte de sua saúde e infligem cegueira momentânea e o novo efeito mordida, que é do próprio mod, que queimará quem o tiver sob a luz do dia. Então, se vocês ganharem esse efeito, né, da mordida, vocês vão, né, durante o dia vocês vão pegar fogo. Então tem que tomar cuidado com esse bicho aqui, né, que ele é bem perigoso. E se a vítima for mordida por uma multidão, eles estão condenados a se tornar um vampiro também, assim como o seu agressor. Eles serão como alvo zumbis quando estiverem no chão, mesmo se o jogador estiver por perto, especificamente para criar reforços. Eles também infligem cegueira antes de fugir. Se estiverem feridos o suficiente, eles poderão optar por entrar no modo de voo, no qual o atacarão quando não estiverem flutuando à toa. Em momentos de desespero, eles podem se transformar num mordedor, que seria aqui, esse aqui, ó, o Vampire Biter. Esse é o mordedor, certo? Ele pode se transformar nesse aqui. Uma versão menor e mais errática de si mesmos. Se fizerem isso e voltarem ao normal, terão regenerado toda a sua saúde. É bom que vocês matem eles quando eles são pequenos para evitar que eles regenerem completamente a vida. Se que forem queimados, eles entrarão em combustão e explodirão rapidamente. Raramente deixa cair o Head Biter, um capacete que dá ao jogador regeneração temporária para cada morte que ele ganha. Então, se a gente pegar aqui... Essa aqui é o Head Biter, certo? Ó. Se vocês matarem alguma criatura, eu vou botar, por exemplo, esse aqui, né, o vampiro. Ó. Vocês vão ganhar aqui regeneração para cada vez que vocês matarem. Também tem a outra versão, que é o Vampire in Flight, que é quando ele tá voando assim, ó. Tá? Essa é a versão dele voando. Depois a gente vai ter o Troll. O Troll é essa criatura aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês esse bicho bizarrão aqui, certo? Bom, ele é uma multidão bruta titânica. Os trolls são feras lentas e desajeitadas que rugirão quando feridos, empurrando você e qualquer outra multidão próxima para longe. Se vocês irritá-los demais, eles ficarão furiosos. Imensamente rápidos, duas vezes mais fortes e mais mortais, embora não tenham resistência blindada de seu estado mais calmo. Enquanto enfurecidos, eles descarregarão sua agressão em qualquer zumbi próximo, comendo-os inteiros e se recuperando. No caso, eles vão recuperar a saúde deles quando eles fizerem isso. Então, se eu colocar aqui um zumbi, eles podem acabar comendo esse zumbi e regenerando a vida deles, certo? Ó, eles vão atacar o zumbi pra recuperar a vida. Se vocês matarem, podem render restos de refeições anteriores, incluindo as ferramentas de ex-aventureiros caídos. Se atacados sob a luz solar direta, eles ficarão petrificados e poderão ser colocados como um bloco. Então, o que aconteceu aqui, na hora que eu ataquei ele, ele virou um bloco, que é esse bloco aqui. Que é uma estátua, vocês podem usar como decoração. Pode acontecer isso aqui também. Ele pode ser envenenado se for alimentado à força com batatas venenosas. Então, se a gente pegar aqui batata venenosa e alimentar ele, ele pode ser envenenado por ela, tá? Então tem que... Vocês podem usar essa tática contra ele. Raramente ele derruba seu molar, que pode ser usado para minerar rapidamente blocos de pedra. Que é isso aqui, ó. Troll molar. E também tem o outro troll, que é o Enraged Troll, que é essa versão dele aqui. Tem a versão normal, certo? E tem a outra versão. Ó, que eu fiz ele virar pedra porque eu ataquei ele durante o dia. Depois a gente vai ter aqui o Silver Queen. Silver Queen é essa criatura aqui, ok? Bem bizarra, né? E ele é um silverfish gigante, peso em esqueleto. O Silver Queen não é um monstro com quem se possa brincar. Ao atacar, ele irá te derrubar e bater em você, convocando o silverfish para ajudá-lo, né, o tempo todo. Então, se vocês baterem nele, ele pode acabar soltando aqui, né, vários silverfishes e vai atacar vocês juntos, são os lacaios dele. Se vocês conseguirem danificar o suficiente, há uma chance de quebrar totalmente seu corpo, reduzindo a sua forma original de verme, tornando-se muito mais fácil de lidar com ele. Ele raramente deixa cair o Silver Head, um capacete que dá ao jogador a habilidade de invocar e comandar Silverfish quando ferido, o que atacará o atacante do jogador. Então, a gente pode bater nele e ele pode, né, ó, se ele perder bastante vida aqui, ele vai tá me atacando. Deixa eu derrubar ele aqui. Ele pode acabar virando a versão menor dele. E aí tem essa outra versão dele aqui, né, que é o Verme, certo? E... ele também deixa cair o Silver Hat. Vocês podem colocar na cabeça. Ó, dessa forma aqui. E por último nós temos aqui
os itens. A gente tem a armadura fantasma. Pode estar colocando ela completa aqui. Armadura fantasma bem legal, inclusive. Mas para que que serve essa armadura fantasma aqui? Ela vai conceder alguns efeitos para vocês. Por exemplo, o capuz concede visão noturna, a capa concede resistência no escuro, as calças concedem impulso de salto no escuro e as botas concedem velocidade no escuro. E um bônus aí é a queda lenta mais impulso de super salto ao se agachar. Certo? Só que isso tudo à noite. Ela é meio inútil assim durante o dia, mas à noite, ó, já conseguiu o efeito de visão noturna, tenho velocidade, aqui a força e também resistência. Ó, aí ó, a gente pode ganhar, ó, se vocês agacharem, certo? Ó, agacha, apertando shift e pula. Vocês vão conseguir pular bem alto e queda lenta também. E por último, nós temos aqui, né, o olho fantasma, que é o Phantom Eye. Ele é feito com olho de cura e membrana de fantasma. Os pequenos olhos permitem que vocês criem o capuz fantasma e também pode ser lançado como olho de cura para conceder visão noturna temporariamente a quem eles acertarem. Então, se vocês acertarem uma criatura, né, que vocês domaram, tipo um lobo, alguma coisa, essa criatura vai ganhar visão noturna e vai ajudar vocês à noite. Então, é bem legal. Então, ele é usado também para fazer aqui o capacete do Phantom, certo? Mas é basicamente isso que o mod adiciona, essas criaturas novas aqui, para deixar o mundo de vocês mais difícil e mais divertido, certo? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo até aqui. Se vocês gostaram, por favor, já apoia com like. Se acabou de chegar no canal, já aproveita, se inscreve e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Bom, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.